com Eka, nós terminaremos a primeira página de campeonatos desse jogo, e isso é ótimo, mas como vocês podem perceber, eu utilizei Mystic Melody em diversas fases e cumpri diversos requisitos, e agora a gente tem uma variedade bem maior de personagens para selecionar aqui, o que definitivamente é algo legal. Mas é uma coisa que realmente me incomoda aqui sobre tudo isso é que, tipo, o jeito que as coisas são liberadas basicamente faz você não saber se você vai liberar algo significativo como um personagem ou simplesmente algo inútil igual um acompanhante ou sei lá o quê. Porque, tipo, você pensaria, ah, todos os desafios grandes vão ser algo que vai liberar o personagem, algo assim. Não. Não é assim que funciona no bendito jogo, que é algo que realmente me incomoda. A propósito, a maneira de liberar a Rouge é incrível, porque você tem que basicamente terminar a Security Hall em especificamente 5 minutos, porque é o limite de tempo da fase original, o que é incrível. Outra coisa incrível é o caso de liberar o Flick, que você tem que jogar com um Motobug e morrer de propósito, porque aí o Flick é liberado. Tipo, tem várias dessas coisas que são interessantes, mas... pois é, eu vou jogar com Chaos e eu irei... deixa eu ver... Vamos utilizar o Ovo de Chao aqui, porque eu acredito que ganhando uma copa com Ovo de Chao, você libera o Chao para ser utilizado, o que é algo importante, mas... Ok! Está na hora de Eka. Começando com Hot Shelter. Deixa eu ver, não tem nada ali atrás. Ok, vocês perceberam ali que eu utilizei a buzina. A maneira que a buzina funciona é realmente bizarra nesse jogo. Bizarra de uma maneira que faz muito pouco sentido. O que é certamente algo. Olha, uma coisa que eu ia querer mostrar ali, falar, mas acabei nem falando nada, é que, tipo, vocês repararam no Heavy? Pois é, o Heavy é, tipo, o personagem mais pesado com maior aceleração do jogo inteiro, o que provavelmente seria... Ah, Tikal! Filho da mãe! Provavelmente seria... de certo modo, ok, quer saber? Funcionou, eu tô nem aí. de certa maneira, seria o meu personagem favorito pra se utilizar, mas quer saber? Não acaba sendo o meu personagem favorito. Isso funcionou muito melhor do que imaginei. Pena que, tipo, o Chaos não é exatamente o melhor do mundo de se controlar. Tipo, ele é mais parecido com o Metal Sonic, e, portanto, fica escorregando dessa maneira. Ok, eu não sei o que eu estava pensando. Eu pensei que o escudo iria me defender. Quer saber? Sabe uma coisa que eu acho que faz falta aqui? Tipo, o escudo não te defende nessas ocasiões. O que eu sinto que deveria ser o uso primário de um escudo. Mas quer saber? Tanto faz. Tchau, Tikal. Completamente demolida e eu não estou nem aí. Mas, aqui mais eu ia dizer. Boa pergunta. Eu também liberei o Metal Nut. Eu liberei um monte de personagens. Simplesmente liberei um monte de personagens e eu tô um pouquinho mais disposto a sair. Funcionou! Funcionou apesar de tudo. Apesar de tudo, funcionou. Tikal provavelmente iria me ultrapassar ali, mas não aconteceu. Isso é bom. Certamente tinha algo mais pertinente a dizer ali, mas tudo bem, tanto faz. Eu tô disposto a utilizar mais personagens, considerando que a Carol funcionou tão bem no último episódio. O que honestamente realmente me surpreende. Que, tipo,
simplesmente um personagem tão no meio seja tão razoável, especialmente considerando o desastre que ocorreu quando eu tentei utilizar a Mail, mas tudo bem. O importante é aprender aos poucos e exatamente a melhor maneira de fazer isso aqui. Eu tô conseguindo passar tão suavemente de alguns momentos que realmente me surpreende. Isso aqui acabou sendo limpo após um certo começo um pouquinho atrapalhado. Mas é, uma coisa que também atrapalha bastante no sentido de... Peraí, ok, isso é estranho. É realmente esquisito que o jogo... eu não gosto do que eu estou vendo. Quer saber? Isso é simplesmente algo necessário de se fazer aqui. E eu não entendi. Eu realmente não entendi qual era a primeira coisa que eu deveria pegar ali. Tipo, tinha cápsulas no lugar inteiro. Ah, quer saber? Tanto faz. Vamos simplesmente reiniciar e ver o que a gente encontra aqui. Tipo, meio que parecia que eu tinha aqui... aqui, exatamente à minha direita, e eu não tinha nem prestado atenção no mapa nem nada. Ok, tudo bem. O importante é que agora eu sei que eu devo fazer isso aqui. Isso é tão lento que simplesmente é super desconfortável. Ok, eu acho que o jogo queria especificamente que a gente fizesse algo com uma velocidade aqui, mas eu não consegui fazer isso dar certo. Ok, como é que a gente chega no meio? Uou! Através daqui, provavelmente. Sim. Isso é extremamente esquisito. Só dizendo. Não é claro o que você precisa fazer. Isso me incomoda, mas... pelo menos assim, só aumenta a chance de eu pegar CDs. Eu não gosto disso. Eu realmente não gosto disso. Quer saber? Eu acho que a ideia é... Oh, não! O CD! Pera aí, eu quero CD. Eu quero CD. Isso é verdade. O CD é uma necessidade. Ok, o CD não é uma necessidade, mas eu posso fingir. Ok, vamos seguir em linha reta. Eu não bato em nada. Fantástico. Agora dá pra gente jogar o videogame um pouquinho melhor. Tem mais coisas ali em cima. Isso aqui é... de certo modo, feito de uma maneira bem odiosa. Ok, pimba. E agora eu tenho que subir ali para mais dois pimba. Ok, isso foi um sucesso. Isso aqui também foi um sucesso. Quer saber, eu acho que isso provavelmente é feito com esse layout para meio que dar memórias de Meteor Herd, mas honestamente, não. Quem iria querer de propósito memórias de Meteor Herd? É Meteor Herd, afinal. Bom, é pelo menos melhor do que Mad Space. Isso é algo que pode ser dito sobre Meteor Herd. Mas... é assim. Ok, agora eu tenho que utilizar uma mola para atingir a última cápsula. Lá. Oh, que... é isso? Isso é ódio? Ok. Na base do milagre. Isso não poderia ter sido mais perfeito do que foi. Eu acho que foi o quê? 0,006 de um segundo ali. Absolutamente incrível. Ok, eu vou imediatamente me lançar naquela mola, porque isso parece a coisa correta a se fazer aqui. Ok? Ok.
Perfeito. Oh, sim, eu acho que uma coisa que eu ia falar é que, tipo, ao terminar essa Copa, eu ganho a oportunidade de liberar o Mecha Sonic, o que é certamente algo que eu quero, porque, como vocês podem se lembrar, não tinha como eu sobreviver àquilo. Não tinha de maneira alguma. Aquele em pânico é justificado. Honestamente, eu tô surpreso que o Might acabou sendo meu rival aqui, considerando que a Tikal está bem aqui, mas tudo bem. Ok, por alguns momentos eu ia me perguntar, peraí, a Tikal está aqui ou ela explodiu? Peraí, o que houve? Eu acho que quem tava na minha frente deve ter caído. Isso é a única explicação real que eu tenho. Hã? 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 Eu não tô entendendo o level design que está acontecendo aqui. De maneira alguma. E quer saber? Eu não vou me preocupar muito com isso. Ok. Eu estou extremamente desconfortável com essa volta tremenda. Yeah, não é à toa. Ok, será que eu consigo? Oh, peraí. Não o suficiente para ultrapassar o Might ali. Triste, mas... Oh, peraí, Might. Eu não sei o que aconteceu ali, mas eu acho que ele conseguiu adequadamente se defender, o que foi decepcionante. Oh, yeah, sim, eu tinha algo a dizer sobre as buzinas. É que elas não funcionam... Eu estou tão feliz. As buzinas, elas... Bom lugar pra explodir? Não, o pior lugar possível pra explodir. O meu timing tava quase bom, mas infelizmente não bom o suficiente. Eu tinha algo a dizer? Eu tinha algo a dizer. Certamente algo a dizer eu tinha. E novamente, eu tô em primeiro aqui de repente. Eu fiz a mola não funcionar direito ali. Ok, porque eu soltei o drift. Eu não tinha realmente entendido que era isso que tinha acontecido ali, mas... Ok. Faça o drift corretamente. Ok. Mais um pouco de velocidade, então solta aqui. Ok, seria melhor soltar depois... Possivelmente, mas na verdade eu realmente não tenho certeza. E não percebi que isso aqui era o fim da corrida, mas terminei em primeiro mesmo assim. Não deveria ter... Será que eu deveria ou não deveria ter gastado aqueles anéis? Quer saber? Pouco importa neste momento. Peraí, Death Egg's Eye. Eu realmente pensei que isso seria... Ok, perfeito. Eu realmente pensei que isso seria, tipo, uma fase e não um Break the Targets, mas, quer saber, tá valendo. Tem algo... Quer saber, não vou super me preocupar com nada aqui. O que eu tô fazendo? O que eu estou fazendo? Sinceramente, o que eu estou fazendo? Jogando bem mal, mas eu consigo me recuperar eventualmente. Ok, pimba. Vamos ver se eu consigo te acertar aqui. Não consegui. Ok, isso não é bom. Isso não é bom. A propósito, essa música é de Puyo Puyo. Quer saber? Tô nem aí! Cai no buraco não faz eu fracassar, portanto, estratégia plenamente válida. Não tô gostando daquelas SPBs quicando pra lá e pra cá, mas tudo bem. A propósito, por que isso não simplesmente é... Oh yeah, você tem vidas aqui. Eu esqueci completamente que era assim que isso funcionava, mas... que tal não ser mais atingido por SPBs? Isso seria perfeito. Ok, beleza, eu só tenho que chegar aqui no meio mais uma vez e... Ok, como atingir... Como atingir? Uh-oh. Não sei como,
Mas isso aqui foi um ranquear de um modo ou de outro. Eu não sei o que fazer ali. Tem simplesmente uma barreira te bloqueando, mas... Oh, Lost Colony! Eu sei que tem... Ah, sim! O segredo de Lost Colony é como você pega a Mystic Melody. Basicamente, para você ativar os tempos aqui de Mystic Melody, você precisa... O que está... Oh! Não estava preparado para... Eu não sei como isso aqui funciona. Eu não sei como aquela game funciona. Parecia que às vezes apertar pra si... Oh, que design é esse? Eu não sei. Mas enfim, aqui você consegue Mystic Melody. Você realmente, extremamente consegue Mystic Melody. E você tem que utilizar a Mystic Melody para para propósitos de Mystic Melody. Sei não, eu acho que as chances de eu vencer aqui estão realmente pequenas. Ficar invencível aqui é bom. Sei lá, parece que provavelmente não, mas eu vou tentar. São só duas voltas porque isso aqui é grande. Mas enfim, pra você ativar a Mystic Melody, você basicamente tem que olhar pra trás. Mais próximo de... Que? Hã? Design absolutamente insano. Como exatamente um design de uma pista de kart pode ser tão obtuso aqui? Tipo, isso aqui é literalmente essa fase portada diretamente de Sonic Adventure 2, mas era realmente necessário? Eu não sei. Oh, volta final. Ok. Quer saber? Isso funciona de uma maneira mais ou menos lógica. Ok. Sinceramente, ok, era isso que o jogo queria que eu fizesse. Era aquilo que o jogo queria que eu fizesse. Não foi simples entender o que fazer ali apesar disso. Porque, olha, o fato da mecânica de você apertar o botão no momento correto ser separada completamente da mecânica de realmente, efetivamente, apertar o botão no lugar correto é terrível. Legal que isso pode acontecer, a propósito. Super fã disso. Oh, a propósito, eu nem pensei nisso, mas... Oh, qual é, Jack Frost? Não arruine algo que foi uma piada tão engraçada. Aquilo foi incrível. Pra onde é que eu tenho que ir? Bom, o dedo ali da luva está apontando exatamente pra onde, mas... Ok, tchau para você, Tikal. Ué, não foi atingida? Eu estou decepcionado com isso. Ok, vamos lá, jackpot! Isso não foi jackpot, mas tá valendo apesar de tudo. Ok! Vamos ultrapassar... Completamente compreender errado o que aconteceu ali e tá tudo ok. Eu liberei alguma coisa aqui. Eu não sei por que eu liberei alguma coisa, mas eu liberei alguma coisa. Isso não pode ser negado. Oh! É isso aqui. Ok. Vocês não estavam falando sério sobre o negócio de dirigir em ponta cabeça, né? Eu realmente espero que isso não tenha sido sério, mas... Ok. Ei, olha! Um remix que inclui a versão exclusiva do álbum aqui na música do jogo. O que... eu literalmente procurei, pensei que isso aqui seria algo que existisse. E... ok. Existe. Só espero... aquilo foi inteiramente completa. 12? Existe algo extremamente assustador e ameaçador você ver, tipo, 12 voltas ali. Isso é tipo uma
tremenda margem de erro aqui. O que é algo? Vou ver se eu me lembro... Vou ver se eu me lembro de mostrar alguns dos locais nos quais Mystic Melody foi... eu não acredito que isso deu certo. Alguns lugares nos quais eu toquei Mystic Melody, porque isso é definitivamente algo interessante. Eu sei que teve uma fase, a fase de Love Live, que eu literalmente não sei onde... que eu literalmente não sei onde a Mystic Melody estava, mas eu sei que... Eu sei que eu toquei ela em algum momento e deu certo. Eu literalmente não sei onde, mas seria melhor... Peraí, o quê? Como é que eu ia saber que aquilo era um buraco? Eu não sei. Isso aqui tá mais pra level design de Eggrock Zone do que qualquer outra coisa. Mas... a gente vai. Espinhos. Eu vi os espinhos. Pelo menos eu vi os espinhos. Eu tô percebendo uma coisa. Todo mundo está sendo completamente cateado pela fase. E isso é bom. Oh, esse segmento aqui de fora é legal. Porque ele realmente me lembra... de Rainbow Road, ligeiramente, o que pode ou não ser algo intencional. Isso aqui parece... Peraí, o quê? Eu estou tão confuso. Uma pista absurdamente longa. Peraí, isso aqui tem voltas de verdade? Porque, isso está sendo uma repetição de antes. Eu tô... isso é de fato... uma pista com voltas de verdade. Só que as voltas estão subdivididas, porque todo mundo sabe que a chance de você terminar isso aqui em oitavo e não conseguir fazer nada sobre isso é realmente grande. Mas eu tô, lidando realmente bem com isso aqui, de uma maneira que chega a ser assustadora. Deve ser por isso que eu tô conseguindo tantos Hildoros. Uau, obrigado, jogo! Eu sabia que era exatamente isso que eu deveria ter feito. Legal. Ok, eu percebi uma coisa. Quando você está indo bem o suficiente, SPB é simplesmente feita a existir. E quer saber? Ser atingido por aquela SPB, eu não tô nem aí. Isso é bom. Eu odeio isso, eu odeio o que está acontecendo. Mas eu estou jogando bem inexplicavelmente. Aquilo te desorienta tanto. Isso aqui não é a mesma coisa que fazer algo assim num jogo 2D. Num jogo 2D, ficar de ponta cabeça não te desorienta horrivelmente. Aqui... absolutamente te desorienta de uma maneira impressionante. Ok, eu quase fiz um wave dash ali. Escutei uma invisibilidade ali. Mas tá ok. Tá ok, a gente segue. Caí ali. Não é bom. Filho da mãe, Mighty, você não vai fazer isso aqui. Eu estou em primeiro lugar de alguma maneira. Ok, vamos utilizar escudo de fogo para grande lucro. Ei, olha, o último chefe, eu nem tinha reparado que ele estava ali. Invencibilidade aparece diante de mim. Eu não sei se isso é algo bom ou ruim. Uma coisa é certa, pegar aqueles painéis de... isso aqui é uma situação... absolutamente incrível, épico. Se eu tentasse fazer aquilo de propósito, eu não teria conseguido. Momento extraordinário. Eu acho que tem uma Mystic Melody pra tocar aqui. Qual é, SPB? Qual é? Não existe a SPB.
Ok, tudo bem. Talvez eu consiga fazer isso aqui funcionar até o final. Peraí, não, vou simplesmente deixar a Ice Baby me atacar. Ótimo. E agora invencibilidade. Hildoro! Jesus, a SPV completamente te destrói de uma maneira completamente monstruosa. Hildoro, please! Please! Eu preciso do item! Dê o item para mim! Porque eu estou sendo completamente cateado. Oh, obrigado! Não foi dito que isso era um bug que tinha sido corrigido nessa versão? Quer saber? Tô nem aí. Tô nem aí. A invencibilidade está fazendo o seu devido trabalho. Não está porque ela acabou, mas... Tá ok, eu agora sei o que fazer aqui. Isso é o que é importante no fim das contas, não? Isso é algo que me desorienta bem menos do que eu imaginava. Que você simplesmente dá ré. Isso funciona surpreendentemente bem. Muito melhor do que... Uau! Uau, RIP quem estiver ali atrás. Descanse em paz, em partes e outras maneiras de expressar. Qual é com a quantidade absoluta de SPBs por aqui? E eu caindo. Eu não sei. Oh, qual é? Eu pensei que você tinha desistido. Oh. Isso foi hilário. E deu certo mesmo assim. Eu ainda estou em primeiro, porque todo mundo ali atrás sabe lidar muito menos com essa pista do que eu. Ok, laser, laser, laser. Aquilo não era um laser. Isso foi simplesmente um singular tiro de energia que eu consegui desviar com tranquilidade. O que absolutamente não era algo que eu estava preparado para fazer. E fiz mesmo assim. Essa fase foi meio que incrível. Só dizendo. Absoluto caos. Mas sim. Ok. Vamos ver isso aqui. Map Atlantis. Isso aqui vai ser um absoluto terror ou não? Eu não sei, mas eu tô preparado para descobrir. My body is ready. Ok. Ok. Belo início. Belo do início. Tem um monte de espinhos aqui, mas o início... Oh. Oh, eu... Foi um belo início, mas então o jogo começou a ficar realmente cruel imediatamente. Ok, dei duas focadas no início. É pior do que a quantidade de pancadas que eu tinha dado antes, mas... Qual é? Como o raio você dizia disso? A maneira... A sua curva de aceleração e desaceleração vertical ali não é nada natural. Só dizendo. Oh, completamente errei o tubarão. Olha, quer saber? Tô começando a ficar acostumado a errar o tubarão. Justo? Completamente justo. Ok, o jogo simplesmente quer que você vire uma lesma ali no momento. Honestamente, considerando que a gente está jogando com o Chaos, justo, mas mesmo assim. E yeah, eu sei que eu tenho um monte de vidas, eu sei que eu tô cheio de pontos devido ao Ovo da Morte ali, mas eu sinceramente... Vou, tipo, ficar com calma aqui. Ok, bem devagar. Não atinjo os espinhos como consequência. Isso é bom. Ok, agora o que eu faço? Pra frente, mais uma violência. Ser atingido por espinhos ali teria me matado. Ah, qual é? Por que você fez algo assim? Esmeralda? Oh, água? Por que você faria algo tão cruel? Repentinamente, eu não sei. SPB, siga em frente. Ok. Eu não tô gostando de estar debaixo d'água da maneira que eu estou aqui. Realmente não estou de modo algum. É uma boa ideia. Eu não sei
se era uma boa ideia ou não, mas... Ok, não era uma boa ideia. Zup! Era pra eu ter ido pro lado. Ok. Atlantis. Já tô vendo que é uma fase extremamente agressiva. Não é legal que você pode ser lançado lateralmente quando você faz algo corretamente aqui? Yeah! É POG quando isso acontece. Super! Tremendo! Excelente! Eu acho que eu tinha alguma coisa a dizer pertinente. Yeah, simplesmente, você atinge os espinhos e é game over. É simplesmente essa realidade e não há muito que possa ser feito sobre isso, mas... Ok, tá tudo... Ok, em teoria... Meu, seria realmente legal se o jogo me desse algumas... Oh, peraí, eu posso utilizar o próprio kart pra atingir duas vezes ele ali, o que é algo incrível. Ok, alta velocidade aqui seria suicídio. Portanto, eu não farei nada do tipo. E aqui, a mesma coisa permanece verdade. Oh, meu Deus, aquilo funcionou. E eu não sei como. Oh, perfeito. Ok, tudo bem. Aquela aura de velocidade... Uau, sério? Aquela aura de velocidade mais te atrapalha do que ajuda. Ok. O que, que eu ia dizer? Algo pertinente, certamente. Ok. Duas vezes pimba, tremendo. Era isso que eu queria. Era isso o que eu desejava. Mas será que realmente era? Ah, não erre dessa maneira, com tanta velocidade lateral. Isso não é legal. Imagina se eu não estivesse utilizando o exploit. Basicamente, eu não sei porque eu tô dizendo imagina dessa maneira. Vocês viram. Vocês não precisam imaginar. Oh, uau! Eu tô super surpreso que você consegue sobreviver a uma situação daquelas. Ok. Tá belo. Pimba. Ok, se eu violentamente... Yeah, isso é uma maneira correta de você tratar aquilo. Ok, assim como é correto. Ok. Qual é? Por quê? Por que tão rápido nessas ocasiões? Por quê? E agora eu acredito que as chances de eu atingir mais duas vezes... Oh, peraí. Vamos lá tudo, barões. Eles não foram porque eu acho que eles caíram em buracos ali. E não houve muito o que fazer sobre isso. Triste, mas... Ok. Hora de me lançar para a direita. Pimba, e me lançar para frente, pimba. Olha, cesse com os espinhos. Simplesmente cesse com os espinhos. Oh, olha para isso. Eu tô... Pra onde eu devo ir nesse lugar? O que é isso? Meu... Eu não tô nem conseguindo alcançar a esmeralda. Isso é o que... Peraí, o que que é pra acontecer aqui? Ok, mola. Porque isso é design extremamente normal. Eu acho que chances ainda existem. Será? Oh, meu Deus. Deus. Eu acho que isso acabou com uma vida minha. Simplesmente o too late aparecer ali. E eu estou completamente correto. Ok, o jogo te dá uma quantidade de chances aqui. Eu gosto que existe uma quantidade de chances ali, mas... Ao mesmo tempo... É tão... horrível. E tantas coisas podem acontecer como isso aqui em qualquer momento. Mas... Oh, SPB! Atinja Esmeralda agora.
Yes! Oh, acho que SPB garante que a Esmeralda vai ser... Ok. Ok? Acredito que o pior já passou, só preciso sobreviver a Ivelac. E tudo vai estar ok. Ou sim, eu acho que eu vou liberar a dificuldade Vicious depois disso. O que é ideal, eu quero Gear 3, porque assim nós teremos a verdadeira velocidade disso aqui, finalmente. O que é bom. Ok, eu vou simplesmente ficar de boas aqui. E não nenhuma parte do que aconteceu ali pode ser descrito por qualquer ser humano como de boas. Mas aquilo foi simplesmente, categoricamente perfeito, de um modo que eu não consigo entender. Ok. E então, a gente vence no final. A gente vence no final. A gente vence no final. Ok, beleza. Eu só preciso não cair na água. É só o que eu preciso. O que é mais... é meio difícil. E você ainda podia cair ali no final. Meu, esses estágios especiais são tão profundamente home hack, de uma maneira que chega a ser absurda. Eu acho que alguma coisa vai acontecer aqui no final. E a gente terminou a última Copa Oficial aqui. E agora o quê? E agora... Oh, simplesmente créditos de novo? Será que vai travar dessa vez? Seria hilário se travasse dessa vez. De novo. We'll be right back.
Oh, é, eu esqueci completamente que tinha dois créditos. Todo mundo sabe que você ignora os segundos créditos. Porque... Sim, ok, só aquela parte era realmente relevante. Eu ficaria tanto tempo esperando. Oh, meu Deus. Ok. Novamente, os créditos estão acessíveis desde o início. E... You're too cool! Ok. Eu não tenho certeza do que eu estou ouvindo aqui, mas tudo ok. Ei, hey, Shadow! Oh, Shadow e Shao liberados. E... Ok. Vicious Mode foi liberado. Peraí, o que raios é aquele cérebro? O que é aquele cérebro? Ok, peraí, não. O que esse cérebro significa? É tipo Brain Cup? Algo que existe? Meu, isso aqui é uma bagunça de se observar. Quer saber? Provavelmente... Oh, peraí. GP Master Mode. Oh, não. O que raios é isso? Você fazer literalmente tudo de uma vez? Eu acho que eu não tenho tempo suficiente na minha vida pra fazer tal coisa. Mas... Eu acredito... Não temos tempo suficiente pra fazer Timer Tuck. Timer Tuck? Quê? Timer Cup. Mas eu absolutamente irei demonstrar como Mystic Melody funciona. Ah, quer saber? Vamos... Não, peraí. Deixa eu demonstrar. Deixa eu alterar. Sim, Eggman. Vamos até aqui. Sonic Adventure 2. A gente seleciona Mystic Melody e a gente vai. Deixa eu ver. Fases... Aqui que você precisa de coletar Mystic Melody. Ok, Regal Ruin eu sei que é uma que é. E ok, aqui é realmente simples você encontrar a Mystic Melody. Você simplesmente... Oh, não! Ah, então é assim que isso funciona. Fascinante. Deixa eu reiniciar aqui. Deixa eu reiniciar aqui. Eu devo passar... Então, ir para cá, porque olha só esse buraquinho aqui, que parece que está bloqueado, mas na verdade não está. Ok, aí você chega aqui, olha para trás, enquanto dá ré, isso toca a Mystic Melody e ativa o que tem que ativar, o que definitivamente é algo legal. Ok, Regal Rune foi... Peraí, Emerald Hill, eu sei que tem também. Yeah, eu não sei onde a Mystic Melody está em 765 Station. Eu sei que... Peraí, cadê? Emerald Hill! Ok. Honestamente, eu meio que... Ei, olha, música alternativa. Eu ligeiramente esqueci onde fica a Mystic Melody aqui, eu vou ser perfeitamente sincero. Eu acho que é, sei lá, em algum lugar lateral ali que dá pra você seguir. Ok, tudo bem, vamos explorar isso aqui. Isso certamente será algo útil para alguém. Oh, não! Atrás da cachoeira. Simplesmente, extremamente simples. E eu sei que em Darkville Castle, Act 2, que acredito que fica em Lightning Cup, não? Aqua Cup? Aqua Cup. Também é relativamente fácil você encontrar a Mystic Melody. E eu acho que foram só essas mesmo que eu ativei. Eu tô meio surpreso com isso. Neste momento, se isso for verdade. Mas é, você simplesmente segue em frente aqui. Meu, é tão fácil você ignorar. Pera aí. Sim, é tão fácil você ignorar. É tão fácil. Ok. Não é aqui, mas provavelmente vai aparecer em breve no futuro. Ok? Também não é aqui. É tão fácil. Tipo, as coisas aqui são muito bem escondidas de uma maneira que é bem notável. A ponto de você... Yeah, viram só? Eu simplesmente completei uma volta inteira e nem sinal de Mystic Melodies. Apesar de tudo. Sabendo completamente onde é aqui.
Tipo, é tão fácil você ignorar isso aqui, mas é, você nem entra ali. Simplesmente estar por perto é o suficiente. Por mais estranho que isso seja. Mas, por enquanto, vamos encerrar isso aqui. Grande progresso foi feito hoje, se bem que eu meio que quero seguir com o jogo. Ok. A partir do próximo episódio.